Esta Santa Eucaristia será aplicada pelas intenções e saúde de Nuno e Sónia Pessoa e por alma dos seus familiares defuntos. Também por alma de Roberto Carlos Reis Martins e seus avós e pelas intenções e saúde de Rodrigo Branco, Mário Paulo Branco e Nivéria Branco. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bem-vindos, irmãos e irmãs, aqui a este santuário, neste terceiro domingo da Páscoa. E uma saudação fraterna e amiga também para todos os que nos acompanham através do canal das Nove, no modo especial os doentes, os peregrinos, os imigrantes e todos os homens e mulheres de boa vontade. A Palavra de Deus vai nos dizer que o corpo, o nosso corpo, é um dom maravilhoso de Deus. Quando faltamos ao respeito ao nosso corpo ou ao corpo do nosso próximo, estamos a ultrajar Deus. Vamos pedir perdão ao Senhor das nossas fragilidades, dos nossos pecados, das nossas faltas. Confessemos-nos pecadores. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados, nos conduza à vida eterna. Na terra aos homens proclamados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos, nós vos damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho Unigénito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estás à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós, Sado Santo, só vós, do Senhor, só vós, o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos. Senhor nosso Deus, exulte sempre o vosso povo com a renovada juventude da alma, de modo que, alegrando-se agora por se ver restituída à glória da adoção divina, aguarde o dia da ressurreição, na esperança da felicidade eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Terceiro domingo da Páscoa. Primeira leitura. Quando subiram ao templo para rezar, Pedro e João foram interpelados por um coxo, a quem, em nome de Jesus, curaram. Agradecido, o homem foi atrás deles, saltando e louvando a Deus. O facto atraiu muita gente que estava no templo.
a quem Pedro dirigiu as palavras que vamos escutar. Segunda leitura. Continuamos a escutar a primeira carta de São Paulo, dirigida a uma comunidade dividida por causa de alguns heréticos, que tinham lançado a confusão ao defender doutrinas contrárias à verdade do Evangelho recebido dos apóstolos. Evangelho. No domingo de Páscoa, dois dos discípulos de Jesus regressavam a casa, em Emaús, desanimados com tudo o que acontecera e sem acreditar no testemunho das mulheres que tinham ido ao sepulcro e a quem os anjos anunciaram a ressurreição do Senhor. Então, sem que sejam capazes de o reconhecer, Jesus põe-se com eles a caminho. Depois de lhes explicar as Escrituras, entra em casa deles e manifesta-se-lhes ao partir do pão. Na sequência disto, dá-se o episódio que vamos escutar. As leituras serão proclamadas pelo Leonardo e pela Lara, e a oração dos fiéis pela Sra. Manuela Cota. Leitura dos Actos dos Apóstolos. Naqueles dias, Pedro disse ao povo: O Deus de Abraão, de Isaac e de Jacobo, o Deus de nossos pais, glorificou o seu servo Jesus, que vós entregastes e negastes na presença de Pilatos, estando ele resolvido a soltá-lo. Negastes o santo e o justo, e pediste a libertação de um assassino. Matastes o autor da vida, mas Deus ressuscitou dos mortos, e nós somos testemunhas disso. Agora, irmãos, eu sei que agistes por ignorância, como também os vossos chefes. Foi assim que Deus cumpriu o que de antemão tinha anunciado pela boca de todos os profetas, que o seu Messias havia de padecer. Portanto, arrependi-vos e convertei-vos para que os vossos pecados sejam perdoados. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Erga, Senhor, sobre nós.
Leitura da primeira epístola de São João. Meus filhos, escrevo-vos isto para que não pequeis. Mas se alguém pecar, nós temos Jesus Cristo, o Justo, como advogado junto do Pai. Ele é a vítima de propiciação pelos nossos pecados, e não só pelos nossos, mas também pelos do mundo inteiro. E nós sabemos que o conhecemos, se guardarmos os seus mandamentos. Aquilo que diz, conheço-o, e não guardo os seus mandamentos, é mentiroso e a verdade não está nele. Mas se alguém guardar a sua palavra, nesse o amor de Deus é perfeito. Palavra do Senhor. Senhor esteja convosco. Evangelho do nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Lucas. Naquele tempo, os discípulos de Emaús contaram o que tinha acontecido no caminho e como tinham reconhecido Jesus ao partir do pão. Enquanto diziam isto, Jesus apresentou-se no meio deles e disse-lhes: a paz esteja convosco. Espantados e cheios de medo, julgavam ver um espírito, um fantasma. Disse Jesus: porque estáis perturbados e porque se levantam esses pensamentos nos vossos corações? Vede as minhas mãos e os meus pés, sou o mesmo. Tocai-me e vede, um espírito não tem carne nem ossos, como vedes que eu tenho. Dito isto, mostrou-lhes as mãos e os pés. E como eles, na sua alegria e admiração, não queriam ainda acreditar, perguntou-lhes: tens aí alguma coisa para comer? Deram-lhe uma posta de peixe assado, que ele tomou e começou a comer diante deles. Depois disse-lhes: foram essas as palavras que vos dirigi, quando ainda estava convosco. Tendo-se cumprido tudo o que está escrito a meu respeito, na lei de Moisés, nos profetas e nos salmos. Abri-lhes então o entendimento para compreenderem as Escrituras e disse-lhes: assim está escrito que o Messias havia de sofrer e de ressuscitar dos mortos ao terceiro dia e que havia de ser pregado em seu nome o arrependimento e o perdão dos pecados a todas as nações, começando por Jerusalém. Vós sois as testemunhas de todas estas coisas. Palavra da Salvação. Vamos então, irmãos, ver qual é a verdade deste Evangelho, esta verdade que nos é proposta a cada um de nós, a cada cristão. No centro deste terceiro domingo da Páscoa está a experiência do ressuscitado, esta experiência feita pelos seus discípulos, agora todos juntos, estão os 12, estão os discípulos de Emaús, que estavam a relatar a sua experiência. E quando estão a relatar a sua experiência, Jesus apresenta-se no meio deles. Isto é evidenciado especialmente pelo Evangelho, que nos introduz mais uma vez no cenáculo. O cenáculo é mais ou menos isto. Aqui, a Assembleia Reunida é uma imagem do cenáculo, onde Jesus se manifesta aos apóstolos, dirigindo-lhes esta saudação: a paz esteja convosco. Que ouvimos tantas vezes aqui na celebração da Eucaristia.
E nunca é demais repetir, não é? A paz esteja convosco. E nós repetimos sempre. Qual é a resposta? Ele está no meio de nós. Dissemos no princípio da missa e depois desafio-vos agora a contar quantas vezes até o fim da missa eu vou dizer esta expressão. Porque se nós não tivermos paz, é difícil. É difícil. Trata-se de, tanto da paz interior como daquela paz que se estabelece nos relacionamentos entre as pessoas. A Páscoa, a palavra Páscoa tem uma raiz. A raiz da palavra Páscoa é a paz. É a paz. O episódio narrado pelo evangelista Lucas insiste muito sobre o realismo da ressurreição. Jesus não é um fantasma. Eles pensam que ele é um fantasma. E com efeito não se trata de uma aparição da alma de Jesus, mas da sua presença real com o corpo ressuscitado. Jesus apercebe-se que os apóstolos se sentem perturbados ao vê-lo, que estão desconcentrados, porque para eles a realidade da ressurreição é inconcebível. Para a maioria esmagadora dos judeus, a ressurreição é um desvario. Os judeus não acreditam na ressurreição. Portanto, para eles, isto, por isso mais razão nos dá o Evangelho, não é? Porque se eles acreditaram é porque tiveram mesmo a experiência do ressuscitado, a presença real. Já repararam nesta pintura que aqui está? Isso é o ressuscitado, não é? Mas é um fantasma? Como é que a gente sabe que o ressuscitado, olhando para essa pintura, não é um fantasma? Nem um espírito. O que é que nos leva a ver nesta pintura, já agora? Pode responder quem quiser. O que é que nos leva a olhar para esta pintura do ressuscitado e a perceber que não é um espírito, não é um fantasma, mas que o ressuscitado é o crucificado? Quais são os sinais? Bom, é isso mesmo. As mãos, já repararam nas mãos? E nos pés, os sinais da crucifixão. Este pormenor é fundamental. O ressuscitado é o crucificado. Portanto, eles julgam ver um fantasma, mas Jesus ressuscitado não é um fantasma. É um homem de corpo e alma. Por isso, para os convencer, diz-lhes: vede as minhas mãos e os meus pés. Mostra-lhes as chagas. Sou eu mesmo. Tocai e vede. Um espírito não tem carne nem ossos, como vedes que eu tenho. Mas eles ainda persistiam em não acreditar. Então o que é que Jesus disse? Tens alguma coisa para comer? Eles tinham uma posta de peixe assado. Então, deram-lhe uma posta de peixe assado. Ele comeu na presença deles. E mesmo assim, a alegria era tanta que eles achavam que não era possível. Ora, irmãos, essa insistência de Jesus sobre a realidade da sua ressurreição vem iluminar a nossa perspectiva cristã sobre o corpo. O nosso corpo não é uma prisão na alma. O nosso corpo não é um obstáculo. O corpo é criado por Deus e o ser humano só é completo em união de corpo e alma. Jesus, que venceu a morte e ressuscitou em corpo e alma, faz-nos entender que devemos ter uma ideia positiva do nosso corpo. O nosso corpo pode tornar-se ocasião ou instrumento de pecado. Contudo, o pecado não é provocado pelo corpo, mas pela nossa debilidade moral. Há aquela canção que diz quando a cabeça não tem juízo, o corpo é que paga, não é? Tem alguma razão aqui, alguma realidade, não é? Não é o corpo que é o mal da fita. É a nossa debilidade moral. O corpo é um dom maravilhoso de Deus. Destinado em união com a alma a manifestar plenamente a imagem e a semelhança de Deus.
Portanto, somos chamados a ter grande respeito e cuidado do nosso corpo e do corpo dos outros. Cada ofensa ou ferida ou violência contra o corpo do nosso próximo é um ultraje a Deus Criador. E aqui dirijo o meu pensamento, em particular, às crianças, às mulheres e aos idosos que muitas vezes são maltratados no corpo. Na carne destas pessoas encontramos o corpo de Cristo. É interessante que, antigamente, quando o sacerdote ia comungar, tomava o corpo de Cristo e o sangue de Cristo, diz uma frase muito baixinha, diz, antigamente dizia assim, guardei a minha alma para a vida eterna. Eu, por acaso, outro dia fui ver o que é que está ali escrito. E agora diz, é assim, guardei a minha vida para a vida eterna. Porque a gente não pode separar o corpo e a alma. Jesus, quando ressuscitou, ressuscitou no corpo e na alma. Aquele corpo não o encontraram, porque transformou-se no corpo glorioso. Mas é o corpo. É o corpo de Jesus. Não animado já por um princípio biológico, mas animado pelo Espírito Santo. Portanto, quando vocês forem coroados daqui a pouco, é como se vocês, animados pelo princípio biológico da vida, não é? É como se o Espírito Santo derramasse a sua luz, vos encharcasse com a sua luz, para viverdes segundo o Evangelho de Jesus, segundo a luz de Deus na vossa vida. É mais ou menos isto. Para teres esta consciência de que um dia nós seremos plenamente habitados pelo Espírito Santo. Ele será o princípio dinâmico da nossa vida, do nosso corpo glorioso. Cada ofensa ou ferida ou violência contra o corpo do nosso próximo, volto a dizer, é um ultraje a Deus. Vamos então, irmãos, pedir ao Senhor que nos faça conscientes deste dom maravilhoso que é o nosso corpo, que é uma imagem de Deus. Seja louvado o nosso Senhor Jesus Cristo. Creio em um só Deus. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos, Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens, e por nossa salvação, desceu dos céus, e encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria, e se fez homem. Também por nós foi crucificado, sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado, ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele falou pelos profetas, e creio na Igreja Santa, Católica e Apostólica. Professo um só batismo para a remissão dos pecados, e espero a ressurreição dos mortos e a vinda do mundo que há de vir. Amém. Caríssimos irmãos, a Cristo ressuscitado, que intercede pelos pecadores junto do Pai, peçamos que os seus fiéis sejam testemunhas do perdão, dizendo com alegria: Cristo ressuscitado, ouvi-nos. Pelos que encontram Jesus Cristo nas Escrituras, pelos que o reconhecem a partir do pão, e por aqueles a quem Ele perdoa os pecados. Oremos ao Senhor. Cristo ressuscitado, ouvi-nos. Pelos que trabalham pela paz e pela justiça, pelos que exercem grandes responsabilidades, e pelos povos do mundo inteiro e seus governos, oremos ao Senhor. Cristo ressuscitado, ouvi-nos. Pelas vítimas das injustiças deste mundo, pelos inocentes perseguidos e condenados, e por aqueles de quem Jesus se fez igual,
Oremos ao Senhor. Cristo ressuscitado, ouvi-nos. Pelos que não ousam crer na ressurreição de Jesus, pelos que por vergonha negam o santo e o justo, e pelos que agem contra ele por ignorância, oremos ao Senhor. Cristo ressuscitado, ouvi-nos. Por todos nós aqui presentes neste dia, pelos que celebraram conosco a Santa Páscoa e pelos que esperam celebrá-la na glória eterna, oremos ao Senhor. Cristo ressuscitado, ouvi-nos. Pelas intenções e saúde de Nuno Pessoa e Sónia Pessoa e sua família, todos os seus familiares defuntos, oremos ao Senhor. Ouvi-nos. Senhor Jesus Cristo, amigo dos homens, que pela vossa cruz e ressurreição cumpristes o que diziam as Escrituras, fazei de nós testemunhas audazes da palavra, no mundo onde nos envias a trabalhar. Vós que sois Deus com o Pai, unidade do Espírito Santo. Para que as nossas alegrias e tristezas de cada dia, unidas ao sacrifício de Cristo, sejam aceitos por Deus Pai Todo-Poderoso. O que dissemos agora é muito importante, porque aqui estão as três razões pelas quais vimos à missa. Primeiro, vimos à missa para a glória do nome de Deus. Segundo, para o nosso bem, para a salvação das nossas vidas e para o bem de toda a Igreja, de todos os nossos irmãos cristãos, não é? De toda a Igreja. E mais à frente vamos pedir também, não só pela Igreja, mas por todos aqueles que partiram deste mundo, mesmo não pertencendo à Igreja, mesmo não sendo batizados, por todos os homens e mulheres de boa vontade que procuraram a Deus de coração sincero. Portanto, irmãos, é isto. Estamos aqui para a glória de Deus, para o nosso bem e para o bem de toda a Santa Igreja. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Onipotente, é verdadeiramente o nosso dever, é a nossa salvação que sempre vos louvemos, mas com maior solenidade neste tempo em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Ele se oferece continuamente por nós
e nos defende com a sua intercessão. Foi imolado sobre a cruz, mas não morrerá jamais. Foi morto, mas agora vive para sempre. Por isso, na plenitude da alegria pascal, exultam os homens por toda a terra, e com os anjos e todos os coros celestes, proclamam a vossa glória, cantando numa só voz. Fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana, em que Nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos: santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de Nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo os deu graças e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo Armando e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos dos vossos servos, pelas intenções e saúde de Nuno e Sónia Pessoa, e por alma dos seus familiares defuntos, por alma do Roberto Carlos Reis Martins e seus avós, e pelas intenções de Rodrigo Branco, Mário Paulo Branco e Nivéria Branco. Configurados com Cristo na morte, com Cristo tomem parte na ressurreição. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição. E também por todos aqueles que, na vossa misericórdia, partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dá-nos a graça de participar da vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos, o Beato João Batista Machado, padroeiro da Diocese de Angra, mártir, e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade para cantarmos os vossos louvores
por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós Deus Pai, Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória por todos os séculos dos séculos. Rezemos por todos nós, evidentemente, mas também, de modo especial, por todos aquelas mulheres, crianças e idosos que são maltratados no seu corpo, são desrespeitados no seu corpo, na sua dignidade de pessoa humana. Rezemos por eles, para que aqueles de quem direito têm a responsabilidade de tomar conta desses irmãos, que o façam. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos todo o mal, Senhor. E dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai a união e a paz segundo a vossa vontade, vós viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz do Senhor. Para a ceia do Senhor, eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, não sou digno que entres na morada, sem uma palavra de salvação. Thank you.
Oremos. Olhai com bondade, Senhor, para o vosso povo e fazer chegar à gloriosa ressurreição da carne aqueles que renovastes com os sacramentos da vida eterna. Por Cristo nosso Senhor. Então vamos agora proceder à coroação e depois darei a bênção final. Convosco.
abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. E em paz que o Senhor nos acompanhe. Aleluia, aleluia. Graças a Deus, aleluia.